Inicialmente agradecer a Luísa por essas palavras tão carinhosas. Queria agradecer a todos vocês que já devem estar um pouquinho cansados de tantos discursos e da emoção que foi conhecer essa exposição. Espero que tenham um pouquinho de paciência para ouvir aquilo que eu tenho a falar também. Queria fazer um agradecimento especial ao presidente da Câmara que está aqui conosco, à vereadora da Cultura, ao embaixador, enfim, eu não queria nomeá-los pessoalmente, porque eu fatalmente cometeria omissões. E peço licença para começar imediatamente, porque eu espero que vocês façam um percurso, façam uma viagem muito emocionante aqui comigo. Então, não queria me perder muito em palavras introdutórias. Então, pedi licença para começar. Eu só queria explicar um pouco esse título, que pode causar um pouco de perplexidade, do Cafezal à ONU. Portinari faz aquele percurso, né, que foi recomendado pelo escritor russo Tolstói, quando ele diz: se queres ser universal, começa por pintar a tua aldeia. Ele faz isso literalmente. Eu me lembro, quando eu era pequeno, Brodowski, depois eu explico por que esse nome polonês, num lugar só de italianos, Brodowski tinha três ruas, tinha a rua de baixo, a rua do meio e a rua de cima. O resto era um oceano de café. Então, ele nasce nessa situação e vai se universalizando ao longo do tempo, e o ponto máximo, vamos dizer, a síntese de toda a obra dele, são justamente os painéis Guerra e Paz, que estão na sede das Nações Unidas em Nova York. Ali a gente vê que, por exemplo, aquelas mulheres da época dos retirantes, né, que vocês viram aqui, em 1944, você olhava a figura da Pietà, né, figura católica da Pietà, a mãe com o filho morto, você via imediatamente que era uma mãe nordestina. Mas quando você vê o painel da guerra, que você vê, tem oito Pietàs no painel da guerra, você vê claramente que são mães universais, não são mais mães nordestinas. Como também no painel da paz, não são mais as crianças de Brodowski que estão brincando, são crianças universais. Então, está explicado o título. Eu queria convidá-los, para a gente entrar um pouco no clima, né, do que eu tenho a falar, para nós ouvirmos juntos um grande poeta brasileiro que fez essa poesia praticamente no dia da morte de meu pai. A mão. Entre o cafezal e o sonho, o garoto pinta uma estrela dourada na parede da capela, e nada mais resiste à mão pintora. A mão cresce e pinta o que não é para ser pintado, mas sofrido. Entre o sonho e o cafezal, entre guerra e paz, entre mártires, ofendidos, músicos, jangadas, pandorgas, entre os roceiros mecanizados de Israel, a memória de Giotto e o aroma primeiro do Brasil, entre o amor e o ofício, eis que a mão decide. Todos os meninos, ainda os mais desgraçados, sejam vertiginosamente felizes. Agora, há uma verdade sem angústia, mesmo no estar angustiado. O que era dor é flor, conhecimento plástico do mundo. E por assim haver disposto o essencial, deixando o resto aos doutores de Bizâncio, bruscamente se cala e voa para nunca mais a mão infinita, a mão de olhos azuis de Cândido Portinari. Essa história começa nesse povoadozinho e é a história de um menino pobre que sonhava em ser pintor, num lugar onde não havia a menor possibilidade, era tudo lavradores de café, né? E aqui nós estamos falando do grande movimento imigratório, né? E na passagem do século XIX para o século XX, chegaram mais de 1 milhão de italianos no Brasil. Havia terminado a escravidão, né? Nós fomos um dos últimos países a abolir a escravidão, para nossa vergonha, e não havia mais mão de obra para as grandes plantações de café. Então, o governo fez um programa chamado Braços para a Lavoura, que consistia em trazer
gente de outros países. Nesse mesmo momento, a Itália, principalmente o norte da Itália, o Vêneto, estava passando por uma crise terrível, né? E aí chegaram esses imigrantes que construíram, né, uma principal indústria do Brasil na época, que era o café. Eu queria antes mostrar um pouquinho o Portinari para vocês. Eu escolhi uma foto que, a meu ver, mais expressa a alma dele, mais expressa o que ele era no fundo mesmo, né, como ser humano também, não só como pintor, que é essa foto aqui. Vocês têm, aliás, tudo que eu estou mostrando aqui, eu vi que Luísa e Raquel já passaram na minha frente há muito tempo. Vocês me perdoem se eu mostrar coisas que estão na exposição, mas fica sendo um reforço um pouquinho, né, do que está na exposição. Então, ele começa, né, no fim da vida, ele rememora essas origens, e uma coisa que quase ninguém sabe é que ele fez poesia no fim da vida. E como no ano que vem o projeto Portinari estará completando 40 anos de trabalho, uma das comemorações vai ser reeditar esse livro de poesia que está esgotado. Então, nessa poesia aqui, com a letra dele mesmo, né, vocês vão ver, ele faz essa referência, sair das águas do mar. É a questão da imigração, né? Ele chega pelo mar, né? Ele não, porque ele nasce no Brasil, mas os pais dele, né, que eu vou mostrar a vocês, que chegaram no Brasil, a dona Domênica, que quando chega no Brasil vira dona Dominga, e o seu Batista, né? Então, vocês olhando para esses desenhos aqui, vocês não têm a menor dificuldade para saber quem dava as ordens lá em casa, né? Eram aquelas famílias muito matriarcais, a nona, como a gente chama, né? Nona é a avó em italiano. A nona era uma mulher fortíssima, isso passa aqui, né, essa energia dela, né? E o seu Batista, ele virou um caipira, assim, né? Mostra essa generosidade do Brasil de acolher esses imigrantes, e na primeira geração já são brasileiros, né? Ele virou um caipira, ele fumava fumo de rolo, fazia o cigarrinho de palha, tinha aquele papo gostoso, né? E aqui eu queria mostrar para vocês uma foto realmente da nona, para vocês verem um pouquinho como era a personalidade dela, aqui ela já uma certa idade, né? E um retrato que vocês vão ficar surpreendidos, se não conhecem, de que seja de Portinari. Que é quase um Rembrandt, né? Um quadro de uma severidade assim. Inclusive, muita gente brincava, o pessoal que queria fazer troça com a arte moderna, dizia assim: olha como ele pinta a mãe dos outros e como ele pinta a mãe dele. Isso é muito isso, né? E aqui é o seu Batista. Seu Batista. Vocês veem essa carinha dele, me lembro como se fosse hoje, né? E o retrato, um dos retratos que meu pai fez de seu Batista, né? Aqui é a família, vocês vão ver uma família típica, né, de imigrantes italianos, ainda em formação. Vocês têm aqui a dona Dominga, deixa eu apontar aqui. Aqui a dona Dominga, aqui o seu Batista. Aqui a avó de Portinari, mãe do seu Batista, que vai desempenhar um papel importante. Eu vou mostrar a vocês uma coisa que aconteceu muito comovente entre meu pai e esta avó dele. Aqui meu pai, a irmã mais velha, aqui o irmão mais velho, a família ainda estava se formando. Agora, vocês devem estar pensando, como é que esse menino, né, nascido nessas condições tão humildes, pôde se tornar o pintor que se tornou? E aqui tem uma história também. Havia artesãos italianos que viviam de decorar as igrejinhas das cidades de interior. Eles eram itinerantes. E é claro, quando eles chegavam numa localidade como essa, num povoado, e iam decorar a igreja, a criançada saía correndo para ver aquele trabalho, né? E alguns meninos ou meninas mostravam uma aptidão, uma curiosidade especial. Então, aquele poema que vocês ouviram do Drummond, fala: o garoto pinta uma estrela dourada na parede da capela. Foi um desses artesãos italianos que chamou o Candinho, Candinho era o apelido de meu pai, né? Chamou o Candinho e disse: você vai pintar a estrela. E a partir daí ele fica fascinado. E nós, com o projeto Portinari, nós conseguimos encontrar muitos contemporâneos dele que ainda estavam vivos, lá em Brodowski, já com 80, 90 anos às vezes, né? E encontramos um outro menino que estava com meu pai quando os artesãos estavam decorando a igreja. E ele conta como foi isso. Eu acho extraordinário, porque você vê que é um homem muito humilde, né? Mas com uma sabedoria, um conhecimento, né? Ele fala assim: a escultura e a pintura é tudo a mesma família, né? Com aquele acento italiano, italianado. Então, deixa eu mostrar para vocês
e a gente vai compreender um pouco melhor como é que era esse clima lá desse pessoal lá de Brodowski. Por volta dos 10 anos, Candinho ajudou artífices italianos nas obras da Igreja Matriz. O templo foi restaurado mais tarde e hoje nada mais resta desse trabalho. O escultor fazia os ornatos, mas depois que acabou os ornatos, mais ou menos, então falou: Candinho, vem cá, vem cá. E ele falava o que com o Candinho? Aí ele falava, você agora vai fazer serviço, ensinava ele. Todos aqueles garbos, aquelas coisas, tirava. Para limpar, para aparecer mais as folhas. E ele Candinho estava aí, firme, mas nem quase ia comer em casa. É, doente para aprender a arte de pintor, de tudo, porque é a mesma arte, a escultura e a pintura é a mesma família. E ele ficava lá trabalhando. Cedo, ele era o primeiro que chegava lá. Eu gosto muito de mostrar isso nas escolas e nas universidades, para mostrar para os jovens que não é só talento, não. Tem que ter também muita garra, muito esforço, muito trabalho, né? Cedo, ele era o primeiro que chegava lá. Eu vou mostrar para vocês uma foto também que nós temos no nosso acervo dele criança ainda. Eu gosto muito dessa foto, eu não saberia dizer que idade que ele tinha nesse momento. E a foto que nós tínhamos do grupo escolar. Outra coisa que pouca gente sabe é que ele não teve oportunidade de estudar além da terceira série primária. Família pobre, ele tinha que ajudar os irmãos. Aliás, eu esqueci de contar que a nona teve 12 filhos. Né? Ela uma vez chegou para mim e disse assim: filho, cheguei no Brasil com 8 anos, casei com 14 e aprendi a ler com 70. Ela só aprendeu a ler depois que criou o último filho. Né? Aprendeu, inclusive, com o filho mais novo. Então, ele só faz até a terceira série primária. E vocês vão ver um pouco adiante, esses mesmos meninos aqui, já com 90, 95 anos, 80 anos, que nós encontramos lá em Brodowski e conseguimos entrevistar. Bom, ele tem essa infância típica, né, de cidadezinha do interior, e essa luta de querer ser pintor num lugar onde não havia a menor possibilidade. E aí surge uma chance dele ir ao Rio de Janeiro, com 15 anos. E eu queria mostrar a vocês como é que foi a saída para o Rio de Janeiro. Quando se apresentou a ocasião de ir ao Rio, passei noites e noites em vigília, lutando com a indecisão. Pena em deixar meus pais e meus irmãos. Essa família, ao perceber que esse menino, que devia ter uns 8, 9 anos, né, tem uma paixão pelo desenho, pela pintura, permitir que ele, em vez de buscar café, em vez de ficar na roça pegando café, ele possa correr atrás do sonho dele. E deixar que ele pegue um trem sozinho, com 15 anos, para o Rio de Janeiro, sem um tostão no bolso. Foi mais que permitir, né? O seu Batista, a dona Dominga, a tia Tata, a irmã mais velha do meu pai, na verdade, estimularam. Ele conta, né, no diário dele, que ele estava com medo. Ele dizia assim, e aí a tia Tata disse: vai, bobo, aqui não tem possibilidade para você, né? Chegando no Rio de Janeiro, ele tenta se matricular na Escola Nacional de Belas Artes e é recusado, porque não tinha escolaridade. Então ele entra no Liceu de Artes e Ofícios, que era ali perto, e no primeiro ano no liceu, o talento dele explode de tal forma que no ano seguinte a escola o admite como aluno livre. E aí ele vai passar 8 anos na Escola Nacional de Belas Artes. A Mônica está aqui, ela sabe dessa história, né? De que a Escola Nacional de Belas Artes virou a casa dele. Era um rapaz pobre, né? Ele vivia ali. E isso permitiu, como a escola era o centro do conservadorismo, né, artístico, né? A escola não admitia nem o impressionismo. Nós estamos falando dos anos, começo dos anos 20, ainda era neoclássico ou acadêmico. Mas isso valeu a Portinari aprender a pintura pela base, pelo desenho, né? Pela cozinha da pintura, o modelo vivo, o gesso, né? E com mestres fantásticos, né? Rodolfo Amoedo, Batista da Costa, Lucílio de Albuquerque, os irmãos Bernardelli, né? Aí ele passa esses 8 anos, e qual era o sonho de todo jovem estudante, jovem pintor naquela ocasião na escola? Era ganhar o prêmio de viagem à Europa. Como é que se ganhava esse prêmio?
Todo ano a escola promovia um concurso e eles apresentavam seus trabalhos e o primeiro prêmio, a medalha de ouro, era o prêmio de viagem à Europa. Portinari começa a apresentar os seus trabalhos lá para 1923, ganha a medalha de bronze, depois ganha a medalha de prata. E num determinado momento, em 1924, ele tem um ato de rebeldia e faz uma tela chamada Baile na Roça. Depois eu conto a vocês. Eu gostaria que depois, se vocês pudessem ficar e tirar dúvidas, a gente discutir, conversar um pouquinho, eu estou às ordens, né? Mas aí ele faz o Baile na Roça, apresenta para o concurso e tem a tristeza de ver o quadro recusado, a tela recusada. Ele vende para a primeira pessoa que se interessa, era pobre, como eu disse, e morre sem a emoção de encontrar o Baile na Roça. Nós tivemos a felicidade, no primeiro ano de projeto Portinari, de encontrar essa tela, né? Mas aí já era tarde para ele. Aí o que, que acontece? Ele passa a se conformar com o que era exigido pela escola e pintar de acordo, né, com o que eles esperavam, até que em 1928, com um retrato que não podia ser mais acadêmico, retrato do poeta Olegário Mariano, meu príncipe dos poetas na época, ele ganha então o prêmio de viagem à Europa. Eu escolhi esse texto aqui do Pongetti porque ele fala uma coisa muito interessante, está vendo ali que eu sublinhei? Depois do Portinari acadêmico, escondendo diabolicamente a sua personalidade para biscoitar o prêmio de viagem. Era isso mesmo, né? Isso aqui não era o que ele queria pintar, né? Mas aí ele vai para Paris, chega em Paris e, naturalmente, ele escreve, né, para o Olegário Mariano, inclusive para os amigos. Eu escolhi um trecho de uma carta aqui que eu achei muito comovente, né? Não, vocês estão enxergando aí do fundo? Enxergam a letra? Não preciso ler. Eu gosto muito disso. Eu estou cada vez mais antigo, né? Ele fala. E aí, o que, que acontece? Ele não pinta. Ele vira uma esponja dentro dos museus, absorvendo tudo, olhando os grandes mestres. Vai para o Museu do Prado, vai para o National Gallery, para o Louvre, né? E começa a correr na Escola de Belas Artes, entre os colegas dele, que ele estava levando uma vida de farras em Paris. Ele não estava pintando nada, né? E tem uma carta de um colega dele, que se tornou um grande pintor cearense, também o Vicente Leite, que eu acho uma carta tão emocionante que eu quis mostrar para vocês aqui. É ele puxando a orelha do Portinari, né? Em que ele diz isso aí, ó. Eu, Portinari, desejo vê-lo de volta trazendo um quadro, um único quadro, porém que possa ser adquirido para o nosso museu e o qual os teus amigos possam apontar como uma obra que justifique o teu prêmio. Estou certo que o farás, porque para isto tens capacidade de talento e de caráter. Nas tuas noitadas de farras, lembra-te do Brasil, do Rio de Janeiro, de Brodowski, dos teus, e não deixes Paris te vencer. Acho lindo isso, né? Porque, mas estava totalmente equivocado. Ele não estava levando vida de farra, coisa nenhuma. Ele estava passando por uma profunda crise existencial, que eu acho que muitos de nós passamos quando ficamos algum tempo no estrangeiro. E ele sentiu, eu acho, isso, esse Brasil imenso, né, que ele trazia dentro do peito, naquele momento apareceu com mais força, né, no meio desses museus, né, daqueles artistas célebres. E, de fato, tem uma carta que ele escreve para uma colega da Escola de Belas Artes, que é uma verdadeira promessa de fé, e a gente sente o que se estava passando com ele, que é o que nós chamamos a Carta do Palaninho. Aliás, eu estava vendo aqui aquela obra do Júlio Pomar, com a enxada, né? É o Palaninho, aquilo ali é o Palaninho, exatamente. Ele começa a carta falando do Palaninho com muita ternura. Palaninho era um conterrâneo lá de Brodowski, aquele caipira típico que as crianças fazem troça, né? E ele começa falando do Palaninho e, num determinado momento, ele diz esta coisa aqui, que é uma promessa que ele vai cumprir até o último suspiro. Daqui fiquei vendo melhor a minha terra. Fiquei vendo Brodowski como ela é. Aqui não tem vontade de fazer nada. Vou pintar o Palaninho, vou pintar aquela gente com aquela roupa e com aquela cor. E é isso que ele vai fazer, né? Ele volta para o Brasil com uma fome de pintar e começa a pintar todos os aspectos da vida brasileira. Mas eu não queria deixar de fazer uma homenagem a uma moça que ele conhece em Paris e que se torna companheira de toda a vida dele, minha mãe, Maria, que foi o braço forte na vida de Portinari. Ele não sabia fazer nada de prático, não sabia dirigir um carro, assinar um cheque, vender um quadro, né? Ela fez com que a única preocupação da vida dele fosse pintar, né?
Então, vou mostrar aqui uma foto mais recente dos dois. E aí eles vão, eles voltam juntos, né? E tem um ateliêzinho na Lapa, uma dificuldade financeira terrível. Depois eu posso contar algumas passagens nesse momento para vocês. E ele começa a pintar furiosamente o Brasil, né? E aí, em 1932, ele faz uma tela que vai ter um papel importante na acolhida dos Estados Unidos, que é o morro, né? Essa tela, ele não estava satisfeito com ela, estava prestes a destruí-la, quando um dos maiores historiadores de arte francês, que era o René Wick, né, conservador do Museu do Louvre, passa pelo Rio de Janeiro, faz uma visita a ele, diz: você está louco de destruir isso? Isso é uma obra-prima. E ele, então, não destrói, e, de fato, uns anos depois, em 1940, o Museu de Arte Moderna de Nova York adquire essa tela para sua coleção permanente. Aí, voltando a essa questão de pintar o Brasil, ele pinta uma obra também emblemática, né? Essa é a primeira obra que foi adquirida por uma instituição pública brasileira, pela Pinacoteca de São Paulo, é o Mestiço. Vocês vão ver um pouco mais adiante que nós conseguimos, no projeto Portinari, localizar o modelo que posou para essa tela e que posou também para o café. E nós entrevistamos eles, vocês vão ver agora. Então, agora nós estamos em 1935 e chegamos a esse ponto, né, que é muito central aqui na nossa exposição, né, que é a tela café. Em 1935, ele ainda é bastante desconhecido, completamente desconhecido nos Estados Unidos, né, houve o prêmio Carnegie neste ano, pela primeira vez abriu para artistas sul-americanos, porque era o centenário do fundador, Andrew Carnegie, que era um industrial americano, que criou a fundação. E das 365 telas presentes, ele ganha a segunda menção honrosa. A primeira vez que eu entrei em contato com isso, eu fiquei pensando assim: mas o que será essa segunda menção honrosa? Não é o primeiro prêmio, a segunda menção honrosa, será que isso é muito importante? Aí fui olhar quem tinha ganho esta mesma segunda menção honrosa no ano anterior e no ano seguinte. Foram, respectivamente, Salvador Dalí e Kokoschka. Então, era realmente um prêmio muito importante e que faz com que ele comece a ser conhecido, inclusive, nos Estados Unidos, né? Aqui eu fiz novamente a tela café para vocês verem. E em 1936, logo em seguida, ele faz os estudos e os afrescos para o prédio do antigo Ministério da Educação e Saúde, que é um prédio que foi o marco da arquitetura e da arte modernas brasileiras. Né? Aí nós estamos falando de Oscar Niemeyer, de Lúcio Costa, de Roberto Burle Marx. Né? Havia toda uma equipe multidisciplinar de artistas, pela primeira vez no Brasil, que trabalhou ali durante 8 anos, né? De 36 a 44. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês esse trabalho, para mostrar como é que era a cozinha da pintura de Portinari, o desenho. Do sucesso da tela café
continuava ecoando nos Estados Unidos e ele é chamado para apresentar três grandes telas na Feira Mundial de Nova York em 1939. Aqui vocês veem uma delas, que é a Cena Gaúcha, que está lá atrás, né? E neste ano nasce também o filho dele, né? Desculpe aqui, mas acho que eu não podia deixar de citar isso sem nenhuma pretensão, mas acho que foi importante na vida dele também ter um filho, né? Como era de todos nós, né? Então, em 1940, aí surge o grande momento, que é o convite para fazer uma exposição individual no MoMA de Nova York. E é curioso, porque eles deram o título Portinari of Brazil, não era Portinari from Brazil, né? Isso tem um peso simbólico também, né? E foi uma exposição que teve um sucesso extraordinário, né? Nesse momento, ele entra em contato realmente com o Nelson Rockefeller, com a Helena Rubinstein, com o Arthur Rubinstein, o pianista, com o violinista Yehudi Menuhin, né? Ele começa a conviver com a nata do ambiente artístico-cultural americano. Aqui nós temos muitos recortes de jornal, escolhi este aqui, né? Brazil's Greatest Artist Opened One Man Show. Né? E aí essa onda continua a se avolumar e o primeiro livro escrito sobre Portinari, adivinha, não foi publicado no Brasil, foi publicado pela Universidade de Chicago, com um prefácio de um grande artista norte-americano que se tornou amigo de Portinari, tem retratos de um pelo outro, que é o Rockwell Kent, né? Em 1942, logo a seguir, ele aqui volta aquela avó dele, né, que ele tinha paixão, a Dona Peregrina. Eu escolhi uma foto que mostra muito bem esse carinho, essa ternura que havia entre os dois. O que aconteceu nesse momento? A Dona Peregrina, já bem velhinha, ela cai e quebra o fêmur. E naquele lugar não tinha a menor possibilidade de recurso médico, né? Então ela fica entrevada numa cama, cai em depressão, porque todas aquelas italianas eram muito católicas e ela não podia mais ir à missa na igreja. Aí ele fala para ela assim: nona, não fica assim não, que eu vou fazer uma capelinha para você aqui no seu quarto. E ele faz essa capelinha com um misticismo, né? uma religiosidade extraordinária, em que os santos e as santas são os netos e as netas dela. Eu posei para o menino Jesus ali no canto, porque eu era pequeno, né? Então cada um tinha o seu. Mas imagine a emoção dessa velhinha ao se levantar de manhã e estar dentro dessa capela, né? Essa capela está lá na casa dos meus avós, que foi tombada pelo governo do Estado de São Paulo e hoje é um museu, Museu Casa Portinari, né? Voltando à trajetória histórica, né? Nós estamos agora em 1942 e ele faz os afrescos para a Biblioteca do Congresso em Washington. Quem o convidou para fazer esses afrescos foi um homem extraordinário também, um dos maiores poetas norte-americanos, o Archibald MacLeish, que era o librarian, era o diretor da biblioteca, né? Eles representam a descoberta das Américas, então tem o descobrimento, que é este aqui, e tem também a catequese dos índios, dos jesuítas, né? A mineração do ouro e a entrada na floresta. Aí, eu achei que valia a pena comentar com vocês um fato também, que eu, quando estava no trabalho do Projeto Portinari, recebo uma correspondência de uma fundação norte-americana que estava fazendo um trabalho sobre a arte dos afrodescendentes americanos, né? E, numa passagem, eles dizem assim, porque Portinari foi o maior pintor de negros das Américas. Eu levei um susto, falei, será? Né? Mas quando você olha para a obra dele, você vê que isso é evidente. E o que, que acontece nesse momento? Por que, que eu estou falando nisso agora? Porque quando acontece a inauguração desses quatro afrescos, ele resolve convidar negros. E na época era complicado nos Estados Unidos fazer uma coisa dessas, né? Realmente teve um problema, mas ele é procurado por uma universidade, que era uma universidade só de negros, chamada Howard University, em Washington, e que dizem para ele, olha, nós queremos uma exposição sua, porque nós sabemos a sua posição com relação à negritude aqui. E aí ele faz essa exposição, que ficou perdida um pouquinho na memória dos tempos, né? Mas quem é a primeira visitante dessa exposição? A primeira dama, Eleanor Roosevelt. Aqui está ela. E nós temos as cartas que eles trocaram, né? Bom, voltando à trajetória, ele, nesse momento, voltando sempre, ele fica oscilando, né, entre Estados Unidos e Brodowski, né? Ele pinta uma obra extraordinária, que é o altar da capelinha de Santo Antônio, que tem em frente, lá onde era a casa dos meus avós, né?
que é Santo Antônio aqui, e parece que está subindo para o céu, né? A gente, quando pensa nas proporções do corpo humano, o corpo humano tem 7 cabeças e meia, mais ou menos. Eu aprendi assim, pelo menos, né? Aqui você parece que tem 15 cabeças, parece que ele está subindo ao céu. Eu posei para esse menino Jesus também, e um amigo dele, que era pintor, José Moraes, posou para o Santo Antônio. E aqui nós chegamos num momento extraordinário, que é o da Igreja da Pampulha, 1944. Aqui está o altar da Igreja da Pampulha, o São Francisco falando aos animais, né, ainda em confecção. E eu escolhi um historiador da arte, que faleceu há pouco tempo, que era muito amigo de Portinari, para falar sobre essa tela aqui. O mais importante dos murais de Portinari, né, é o São Francisco, né, da Pampulha. O que ele realizou com o São Francisco da Pampulha é algo assim, extraordinariamente belo, extraordinariamente forte e que não encontra paralelo na pintura mundial, né, do período, num período em que se acreditava que a pintura sacra já estava liquidada, já era algo, né, descartada, né, e que mesmo a pintura mural já havia saído assim, do vocabulário das manifestações artísticas do período. O São Francisco da Pampulha surge, né, como um renascimento de todas essas possibilidades da herança cultural, tanto do pré-renascentismo quanto do renascentismo, e é uma evidência assim, também das possibilidades da renovação formal, né, dos movimentos de vanguarda dos séculos 19 e 20. Aqui tem uma coisa interessante também, eu sinto até um pouquinho de vergonha de falar isso na frente da Raquel e da Luísa, que são especialistas. Eu nunca fiz história da arte, não sou um especialista, mas nesses 40 anos eu pude olhar um pouquinho. E fala-se muito da influência do muralismo mexicano na obra do Portinari, mas não se fala na influência do Renascimento italiano. Quando a gente olha, por exemplo, o Tiradentes, a gente está com a impressão de estar diante do Uncello, né, daquela batalha do Uncello, a perspectiva, né, as cores, a narrativa, né, é muito diferente. A Luísa estava comentando isso comigo também, né, que é uma diferença grande entre os mexicanos e Portinari. Bom, aqui eu quis mostrar também a fachada da Igreja da Pampulha. Aqui teria muito a falar sobre isso, eu não quero cansá-los. Mas isso aqui foi produto de um homem genialmente louco, que era prefeito de Belo Horizonte e que resolveu convidar dois comunistas para fazer uma igreja. Convidou o Oscar Niemeyer e o Portinari, e esse homem se chamava Juscelino Kubitschek, um dos maiores presidentes que a gente teve. E essa igreja foi excomungada, ficou 13 anos proibida de que se rezasse nisso. Depois, se vocês quiserem, eu comento um pouco a luta verbal entre o arcebispo de Belo Horizonte, que era um dos mais conservadores do Brasil, e o Portinari, que era, tinha uma malícia de caipira extraordinária, né? Vou mostrar para vocês depois. Mas eu queria falar um pouquinho da obra sacra de Portinari, porque é uma coisa também que não se fala muito. Ele foi um dos maiores pintores sacros do século dele, né? Eu vou mostrar a vocês, porque não adianta falar isso. Eu não tenho vício de ter feito matemática, e quando falo uma coisa, tenho que demonstrar. Então, deixa eu mostrar para vocês isso.
Aí, como eu disse, nós estamos em 1944 e a obra de Portinari atinge um ponto máximo, eu diria, de tragédia, realmente, com a série Retirantes. Né? Aqui está a série Retirantes. Muita gente pensa que são três telas que estão no Museu de Arte de São Paulo, mas tem uma que ficou na França, que está hoje no Centro Pompidou, que eu vou mostrar a vocês, que é muito menos conhecida, que é esta aqui, não menos dramática, né? Da criança morta. Isso quando ele fez a exposição de 1946, que Raquel nos contou, o governo, o Museu de Arte Moderna da cidade de Paris adquiriu essa tela e ela ficou lá esses anos todos, e os brasileiros não sabem que, na verdade, a série Retirante são quatro e não três. Eu escolhi também um texto de um crítico e escritor e poeta italiano, que foi um fraternal amigo de Portinari, teve uma importância imensa na vida de Portinari, foi ele que realizou a exposição póstuma de Portinari no Palácio Reale, e eu acho esse texto aqui, ele captou a essência, né, de Portinari nisso. O pintor mais terrível e mais trágico do nosso tempo. Né? E escolhi também um texto do próprio Portinari, em que ele nos fala dessa questão dos retirantes, do ponto de vista da experiência pessoal dele, porque Brodowski era itinerário de retirantes, então ele, criança, viu essas famílias morrendo pelo caminho, né, vindo do Nordeste, fugindo da seca. Né? Então isso realmente o marcou para a vida toda. Né? E a gente vai reencontrar essas impressões no painel da guerra da ONU. Né? Então, prosseguindo, nós estamos em 1946 agora, então tem essa grande exposição na Galerie Charpentier. E aqui também se perdeu na memória, né, as pessoas que estavam ali. Quer dizer, quem fez o discurso inaugural foi um dos maiores poetas da França, Aragon. Né, e escolhi também aqui está esse aqui que eu vi que vocês tinham também aqui. Né, e escolhi um texto do René Wig, que era o conservador-chefe do Museu do Louvre, um grande historiador de arte francês, em que ele fala isto, né, naquele momento. Ele prossegue dizendo assim: na primeira vez que eu vi suas telas na Galerie Charpentier, fiquei possuído de uma tal fadiga nervosa que naquela tarde não pude trabalhar, estava realmente cansado. E, nesse momento, chegam no Brasil os ecos dessa exposição. Naturalmente, Carlos Drummond de Andrade, meu fraternal amigo, um grande poeta brasileiro, escreve uma carta a ele, que tem esse trecho aqui, esta carta aqui. Ele diz aqui, ó, temos sentido muita saudade de você. E eu, que sou um bicho do mato e da solidão, né? Isso é bem o Drummond. Né? Ele diz ali também, não sei se saberia dizer isso pessoalmente. E aqui, nesse momento dos retirantes, eu queria mostrar um pouco para vocês a obra social do Portinari. Né? Oh.
Em 1947, ele vai a Buenos Aires, tem uma grande exposição lá, e fala para intelectuais e artistas argentinos. E eu escolhi esse trecho aqui, que se me perguntassem assim, olha, diga em meia lauda, em meia página, o que é Portinari. Eu diria isto, né? Uma pintura que não fala ao coração não é arte, porque só ele, o coração, a entende, a arte. Em 1948, nós tivemos que sair do Brasil por problemas políticos, fomos para o Uruguai e lá ele faz uma tela que é realmente uma revolução cromática, né? Os críticos na época dizem que ele tinha recuperado as raízes vênetas, né? Veronese, Tintoretto, né? Que é a primeira missa no Brasil. É um cromatismo novo, né? na obra dele. Aí, em 1949, painel Tiradentes, né? Que é terrível também, que conta a história do primeiro herói nacional brasileiro, que foi esquartejado, enforcado, esquartejado, né? Aqui está a cena do esquartejamento. Por essa tela, ele ganha a Medalha de Ouro Internacional da Paz, em 1950. E quem entrega a medalha é o Frédéric Joliot-Curie, que era um prêmio Nobel da Paz. Né? Para falar nesse compromisso profundo que Portinari tinha, não só com seus semelhantes, né? Mas com a paz, eu vou contar uma passagem. Né? Nós fomos a Israel em 1956 e Israel estava em guerra com a Jordânia. A primeira coisa que ele desenha, né, quando põe os pés em Israel, é esse desenho que está comigo até hoje, muito singelo, né, que mostra esse anseio, né, dele pela paz. Né? Aqui nós já estamos em 1952, a chegada de Dom João VI, é outro dos grandes painéis murais. Né? Em seguida, esse momento extraordinário, que está extraordinariamente também documentado aqui, que é a 25ª edição da Selva, de Ferreira de Castro. Né? Aqui eu não resisti e coloquei um texto mais longo, sou pena de cansar um pouco vocês, mas é um texto de Mário Dionísio. E eu queria dedicar um pouco essa minha apresentação a esse grande amigo, esse grande português, que foi Mário Dionísio. Não sei se Eduarda está aqui conosco, então eu queria dedicar a seu pai, Eduarda, viu? Que é esse texto belíssimo. Eu vou ler para não cansar vocês. Ilustrar a selva não era para Portinari realmente ilustrar no sentido corrente da palavra. Ilustrar o célebre livro de Ferreira de Castro era para ele continuar, embora sob um aspecto novo, o alto canto que de há tantos anos vem espalhando com energia e ternura, por pequenas e grandes telas e por quilômetros quadrados de paredes de edifícios públicos. Um canto amassado de lágrimas e de brados, de ira e amor. Trabalhando para o livro de Castro, ele continuou a dialogar com os seus negros e os seus brancos, igualmente infelizes, e a falar por eles. Continuou com seus camponeses, que fogem à seca e à fome, que se arrastam a pé por léguas e léguas, e aí deixam parentes e companheiros na primeira cova da terra gretada, na mesma época dos transportes cômodos e rápidos e da abundância possível. Um escritor português e um pintor brasileiro estendem os braços por cima do largo oceano e misturam as suas vozes num mesmo apoio. É uma data importante para todos os que confiam no poder da beleza para construir a paz e fazer do mundo a casa dos homens. E aí nós chegamos na parte final da vida dele, em que ele é chamado a fazer os painéis Guerra e Paz. Né? Aqui tem uma foto que mostra, ele era um homem diminuto, ele tinha 1,54 m de altura, né? Enfrentar essas coisas monumentais de 14 metros de altura, né? Que são os painéis Guerra e Paz. Aqui vocês veem a guerra, né? Vocês podem contar aquilo que eu falei, que tem as 8 pietas ali na guerra. Né? E aqui é a cena da inauguração. Infelizmente, por motivos políticos, ele não conseguiu, não deram visto americano, ele não pôde estar nem na inauguração e nem jamais. Morreu sem a emoção de ver suas obras instaladas na ONU. Aqui a paz, que é um colorido completamente diferente, né? É um hino de amor, de ternura, de paz, é claro. Né? E, nesse momento, ele fica doente, com um processo de envenenamento pelo chumbo que tinha nas tintas daquela época. Né? Tenta remediar isso pintando com luvas. Aqui tem uma foto dele com essas luvas amarelas que ele usou nesse momento.
E nesse instante que ele está fazendo os estudos para a Guerra e Paz, ele passou 4 anos, fez 200 estudos para a Guerra e Paz, a óleo sobre madeira, em dimensões grandes, né? E no meio desse trabalho, os médicos o proíbem de pintar. E ele se vê diante desse dilema, né? A oportunidade de passar a maior mensagem de paz da vida dele, na sede da ONU, em Nova York, e essa proibição. Eu tenho certeza que eles tinham consciência absoluta de que aquilo seria fatal. E, de fato, foi. Pouco tempo depois, ele veio a falecer. Essa aqui é uma das últimas fotos dele com a minha filha, Denise. E os seus funerais foram uma coisa, assim, eu acho que parecida com os funerais de Victor Hugo, em Paris. É uma multidão imensa. E aqui também não resisti a colocar um texto falando sobre esses funerais do biógrafo dele, o grande escritor brasileiro Antônio Calado. Quando o esquife de Portinari saiu do ministério, na manhã do dia 8, em carreta de corpo de bombeiros, dos edifícios envidraçados, do pátio do Palácio da Educação, das bancas de jornais, dos cafés em súbito silêncio, diante da marcha fúnebre e do hino nacional, voltaram-se para o cortejo milhares de caras e irmãs das que aparecem nos morros, nos músicos, nos retirantes de Portinari. Milhares de anônimas criaturas suas disseram adeus ao pintor. Miraram uma última vez o claro e sutil feiticeiro que para sempre as aprisionou em losangos de luz e feixes de cor. Como se no espelho apagado da vida do artista ardesse no último lampejo tudo aquilo que refletira durante a vida. Ao meio-dia, Cândido Portinari desceu à terra no São João Batista, levado por toda uma multidão. E a primeira exposição póstuma dele, como eu disse, né, aconteceu no Palácio Reale, em Milão, que foi essa exposição aqui, e num local belíssimo, que é a Sala delle Cariátide, né? Eu estive, como eu disse, há 2 semanas atrás, lá no Palácio Reale, falando com o diretor, Domenico Pirani, e há uma possibilidade de que a exposição em 2020 aconteça exatamente nesse mesmo espaço aqui, né, na Sala delle Cariátide. Aqui foi a exposição, estavam lá as telas dos retirantes, né? E aqui eu queria mostrar uma frase de Israel Pedrosa, né, que disse isso aqui. E eu levei um susto também quando ele disse isso. Eu perguntei, mas Israel, você está querendo dizer do Brasil, né? Ele disse, não, João, estou falando da pintura universal. Me apresente um pintor que tenha feito o retrato do seu país tão abrangente como o de Portinari, com os temas sociais, os temas históricos, os temas religiosos, o trabalho no campo e na cidade, a infância, a festa popular, os tipos populares, a fauna, a paisagem, a flora, né? Ele fez esse grande retrato em 5.400 obras, né? Então, eu queria mostrar um pouquinho, isso novamente vem aquela coisa do matemático aqui, né? Estou dizendo que ele nenhum pintou um país como o Portinari pintou o seu. Vamos mostrar isso aqui, vamos ver juntos se ele pintou esse país ou não. Thank you.
vou trabalhar, meu bem querer. Se Deus quiser, quando eu voltar do mar, um peixe bom eu vou trazer. Aspecto de Portinari, né, que é paralelo à sua obra de pintor, que é o papel que ele desempenhou na sua geração. Ele foi uma espécie de polo de captação e de radiação das principais preocupações da sua geração, as preocupações estéticas, artísticas, culturais, sociais, políticas daquela geração. E uma geração que não é uma geração qualquer, né, uma geração que inclui Jorge Amado, Graciliano Ramos, Villa-Lobos, Carlos Drummond de Andrade. Eu escolhi apenas duas fotografias para ilustrar para vocês isso. Uma, não sei se vão conhecer quem são esses personagens. Este aqui é menos conhecido aqui na Europa, eu acho, mas é um dos maiores escritores brasileiros, né, Graciliano Ramos. Ao lado dele não é um brasileiro, eu vou dar uma pista. É um chileno, não preciso dar pista para vocês, né? Pablo Neruda, né? É o Pablo Neruda. Aqui Portinari. E este aqui, estava ainda bem jovem, não sei se vão reconhecer, que é o nosso Jorge Amado, né? Ah, esse pessoal vivia juntos, eles conviviam permanentemente. Isso, infelizmente, acabou no Brasil, não tem mais. Nós viramos ilhas, né? Mas eles estavam permanentemente discutindo o mundo, discutindo arte, discutindo política, né? Aqui é um momento desses, que foi os 50 anos de Graciliano Ramos. Ao lado dele está o ministro da Educação, na época, que era o ministro Gustavo Capanema, ministro de Getúlio Vargas. Mas adivinha quem era o chefe de gabinete de Gustavo Capanema? Era Carlos Drummond de Andrade, né? Esse grande poeta que está aqui, ao lado de Portinari. Aqui vocês talvez reconheçam Manuel Bandeira, outro grande poeta brasileiro. Aqui Jorge Amado. Aqui José Lins do Rego. Quer dizer, essa gente estava toda junto o tempo todo. Esse aqui atrás, ainda era tímido, era mais jovem, era Vinícius de Moraes. Então, essa turma estava... Bom, agora, estou chegando agora no projeto Portinari, que eu vou falar muito rapidamente, que eu não quero cansar vocês. Mas o que aconteceu ao longo do tempo? 17 anos depois da morte de Portinari, o seu biógrafo, Antônio Calado, coloca essa pergunta. E eu poderia dizer que a missão do Projeto Portinari, surge para tentar responder a esta lacuna terrível, né, para um artista como Portinari, para um homem como Portinari. A primeira matéria que saiu na imprensa sobre o nosso trabalho foi esta, com essa manchete paradoxal, né, um famoso desconhecido. E ali o repórter dizia: mais de 95% da obra de Portinari está inacessível à vista pública, guardada em coleções particulares. O que foi feito do trabalho de um homem que durante toda a sua vida exprimiu emocionadamente a alma, o povo e a vida brasileira? Então o Projeto Portinari surge para tentar responder essa pergunta. Eu não vou me deter sobre o Projeto Portinari, eu queria só pincelar um ponto que foi uma emoção imensa para mim. Eu nunca pensei que eu fosse estar vivo
quando nós completamos esse trabalho de 25 anos de fazer o catálogo, o resumê da obra completa de Portinari. Foi um trabalho de toda uma equipe, 25 anos, e tivemos também o orgulho de saber que foi o primeiro catálogo Raisonné de obra completa de um pintor latino-americano. Nem os mexicanos, e vocês sabem a paixão que o México tem pelos seus pintores, né? Nem Tamayo, nem Orozco, nem Siqueiros, nem Rivera, nem Frida Kahlo, têm catálogos Raisonné de obra completa. Outra alegria que nós tivemos é ver que o presidente da República, na época, era 2004, escolheu o nosso catálogo Raisonné como presente de Estado. Aqui está ele dando para o presidente francês, Chirac, à época, mas deu ao Papa Bento XVI, à Rainha da Inglaterra, primeiro-ministro do Japão, ficou um presente de Estado. E o governo seguinte, da presidenta Dilma, também continuou com essa tradição, aqui está oferecendo para o François Hollande. Agora, esse catálogo Raisonné nos permitiu, junto com o avanço tecnológico extraordinário, né, nós temos a mesma idade que a indústria dos microcomputadores. O projeto Portinari surge sem internet, sem scanner, sem iPhone, sem nada disso, né? Com o catálogo Raisonné e com a tecnologia, foi possível fazer esse milagre que vocês vão ver aqui agora, que é você apresentar a obra completa de Portinari. Completa mesmo, né? Por ordem cronológica, né? A gente fez uma simulação em que as obras vão desfilando assim e você vê desde a primeira, que ele fez com 11 anos, até a última, que ficou inacabada. Nós fizemos, inclusive, um cálculo que se você quiser realmente ver tudo, teria que ficar 9 horas sentado aí em frente, porque são 5.000 e tantas obras, né? Fizemos também um site, né, que está às ordens de vocês, acesso gratuito, não precisa senha, não precisa nada, e aqui estão 5.400 obras e 30 mil documentos cruzados todos entre si. Fizemos um programa de história oral que entrevistou contemporâneos de Portinari, né, poetas, artistas, arquitetos, escritores, jornalistas, políticos, educadores. Mas entrevistamos também gente simples, né, gente que participou na vida de Portinari, como os modelos que posaram para ele. Eu tinha anunciado a vocês, né, lembre-se dessa foto aqui, que nós fomos a Brodowski, né, e encontramos esses meninos, todos com 80, 85, 90 anos, eu acho que valia a pena mostrar para vocês como foi esse encontro, que foi muito emocionante. Isso foi 68 anos depois, né? Hoje, os amigos de infância do pintor evocam a existência de uma comunidade de artesãos, quase todos imigrantes, sobretudo italianos. Tem um campo de futebol aqui. Como é que era? Campo de futebol aqui. Era aqui? Eu joguei bola aqui com o seu pai. Quem que jogou futebol aqui com o Candinho? Quem foi? Eu joguei. Eu também joguei. Era todo mundo pobre ou era rico? Como é que era? Todo pobre. Ah, pobre, sim. Todos. Todo mundo pobre. Ele que saiu, ele que passou fome, nós não passamos, ele tudo. Muitos desses amigos foram colegas de Candinho na escola municipal de Brodowski. Alguns ainda guardam a fotografia original do grupo. E aí nós pensamos, quando a gente terminou o catálogo Raisonné, muita gente chegou para mim e disse, bom, agora você pode ir para casa, acabou, né? Eu dizia, não, agora que vai começar, porque agora que a gente tem todos esses conteúdos estruturados, agora que vai começar. Mas vai começar o quê? E aí surgiu essa questão, qual é a missão do projeto Portinari, a verdadeira missão? E ficou claro para nós, imediatamente, que a missão eram as crianças e os jovens. Por quê? Porque se você olha para a obra de Portinari, como nós vimos aqui, ele não está nos propondo somente linhas, cores e formas. Ele está propondo uma arte profundamente comprometida com o social, com o humano, com valores. Valores de paz, valores de não violência, de fraternidade, de espírito comunitário, de respeito à vida. O que a gente poderia passar para os nossos jovens mais do que isso, ainda mais neste mundo tão convulsionado, né, que nós estamos vivendo hoje? Então, o projeto Portinari passou a se dedicar às crianças. Eu vou mostrar para vocês, vocês vão te perguntar assim, mas como? Como é que vocês vão levar uma exposição Portinari para as crianças? Aí entra a tecnologia novamente. Eu vou mostrar para vocês como é que nós solucionamos esse problema de levar isso para regiões remotas, né, do Brasil. O grande problema para divulgar o trabalho de Portinari é que 95% das suas obras estão em coleções particulares ou foram pintadas em paredes, azulejos e painéis enormes como esse, difíceis de transportar.
Foi aí que entrou a tecnologia. Com equipamentos sofisticados, foram feitas réplicas de alta qualidade de 85 obras do pintor. O resultado de todo esse trabalho pode ser visto em exposições itinerantes, realizadas em parceria com a Petrobras e que estão acontecendo ao mesmo tempo pelo Brasil afora. Pintando desde o gaúcho até o nordestino, pintando a colheita do cacau até a colheita do café, a Petrobras viu que apoiar a Portinari era apoiar o próprio povo brasileiro. Além de levar as réplicas para lugares onde às vezes nem existe museu, a exposição Brasil de Portinari dedica uma programação toda especial para as crianças. Nós não vamos somente a escolas, não. Nós procuramos ir a lugares onde nunca viram uma obra de arte. Né? Aqui é o momento em que eu estou no Ministério da Marinha. A Marinha Brasileira tem 3 navios que percorrem o Amazonas e os seus afluentes, dando assistência médica e odontológica para as populações ribeirinhas. Aí eu fui propor que se colocasse a bordo o nosso programa Brasil de Portinari, a exposição e mais oficinas para as crianças. Eu queria mostrar para vocês um dos resultados, né, desse. E o que sente alguém quando enxerga a arte assim tão de perto? Muitos ribeirinhos que jamais estiveram em um museu encontram dentro do navio a chance de conhecer os traços de Cândido Portinari. É uma coisa nova, né? Uma coisa boa que a gente vai levar para sempre. Não vai esquecer mais essas coisas. Eu gostei muito, foi muito proveitoso. Dona Sueli se encarrega de apresentar aos visitantes as réplicas da obra de um artista que reproduziu como poucos a vida do trabalhador brasileiro. Este é o momento em que o navio hospital vira escola e as crianças se encantam com um novo mundo. A gente saber que vem para uma localidade dessas, onde essas crianças muito dificilmente vão ver a arte, vão ver Portinari, vão poder trabalhar com esse material, aí eu acho que isso dá mais energia para a gente, dá mais vontade da gente fazer alguma coisa. Né? Imagens que vieram de tão longe, mas que mostram cenas bem conhecidas. E vou mostrar mais um exemplo no Pantanal do Mato Grosso do Sul. Sueli, você já viajou esse Brasil inteiro fazendo essas exposições interativas. Que experiência mais te emocionou nessas viagens? Olha, há tantas experiências, né? Uma que me emocionou muito foi no Pantanal Mato Grossense. Nós fomos com a exposição Brasil de Portinari montada numa chalana da Polícia Militar, subindo o Rio Paraguai. Nós saímos de Porto Murtinho, fomos até Corumbá. Íamos parando em pequenos povoados, não era nem cidade, eram pequenos povoados. E eu sentia, quando entrava aquelas crianças no barco para ver a exposição, eu sentia assim, uma emoção grande, porque era assim, a primeira vez que eles estavam vendo e talvez a última, né? Então a gente tinha que dar tudo possível ali, né, para aquelas crianças. E como eles se identificavam, e nós chegamos a um povoado dos índios paraguaios, chamados índios chamacoco, porque a gente tanto visitava povoados brasileiros como os da margem paraguaia também. E o índiozinho entrou e foi direto para o índio, uma cabeça de índio do Portinari. E ele olhava para nós e olhava para a cabeça de índio, eu acho que ele estava pensando, ué, alguém já tinha me visto antes e me pintou assim? Isso foi impressionante, aconteceu muitas vezes isso, né? Bom, agora nós chegamos na parte final, que é o Guerra e Paz. Eu queria falar rapidamente, eu sei que agora não há muito mais tempo, mas não poderia deixar de falar no projeto Guerra e Paz, foi o último, mais recente projeto, né, que nós executamos, que consistiu em ficar 5 anos com a guarda dos painéis Guerra e Paz. Então, eu queria mostrar rapidamente, a história é essa. O primeiro secretário-geral da ONU era um norueguês, que está aqui, e ele lançou um apelo a todas as nações membro para que cada nação doasse uma obra de arte para a nova sede da ONU em Nova York. Então, cada nação escolheu, o Brasil escolheu Portinari, e o tema que ele escolheu foi Guerra e Paz, evidentemente. Eu vou pular alguns slides aqui e vou logo para o último, porque eu sei que vocês estão realmente cansados. Então, vou pular aqui. Também isso aqui era só para mostrar a atualidade desses painéis, né? Há mais de meio século. Deixa eu ver aqui. Quando me perguntam, mas será que esses painéis continuam atuais? Mais de meio século depois, basta olhar para isso, né? Aqui eu vou pular também um depoimento de Portinari, em que ele fala sobre essa questão, né, das guerras, mas vamos pular isso, eu quero ir para o final. Isso aqui foi a inauguração de Guerra e Paz no Teatro Municipal do Rio de Janeiro.
Eu nunca vi uma coisa assim, um teatro inteiro de pé, aplaudindo não um balé ou um concerto, mas duas obras de arte. Foi absolutamente extraordinário. Depois nós restauramos os painéis, isso era uma exigência da ONU para o empréstimo. Fizemos esse restauro em ateliê aberto, então recebíamos escolas o dia inteiro para mostrar como é que se restaura. Né? Depois levamos para São Paulo, aqui filas enormes de dia, filas enormes de noite. E depois levamos para o Grand Palais, em Paris, né? Para o Salão de Honra do Grand Palais. E eu queria terminar mostrando a vocês como é que foi a cerimônia de reinauguração do Guerra e Paz nos Estados Unidos. Quando nós entregamos de volta em 2015, nos cederam o plenário da Assembleia Geral para fazer essa cerimônia, e quem fez o discurso de abertura foi o próprio secretário-geral. Eu queria mostrar a vocês, porque foi muito emocionante, e isso termina a apresentação. Vou mostrar aqui para vocês. Ladies and gentlemen, please welcome the Secretary-General of the United Nations, His Excellency Mr. Ban Ki-moon. Your Excellency, Ambassador Antonio de Aguirre Patriota, permanent representative of the Federative Republic of Brazil to the United Nations, Excellencies, Professor Joao Candido Portinari, Mr. Pia Lessa, Ceremony Show Director, Mr. Francisco Bosco, President of FUNARTE, Ms. Maria Duarte, Executive Director of the War and Peace Project, distinguished guests, ladies and gentlemen, boa noite. Thank you so much for joining us at this momentous celebration. Today we say, welcome home to two of the most meaningful works that the United Nations is honored to host. I thank Ambassador Antonio de Aguirre, Patriota, and the staff of the Permanent Mission of Brazil for this wonderful event. War and peace are more than magnificent works of art. They are Portinari's call to action. Thanks to him, all leaders who enter the United Nations see the terrible toll of war and the universal dream for peace. I'm deeply grateful to Projeto Portinari and the Brazilian government for the restoration. I'm delighted that in Rio, this process was open to the public and that these works were also exhibited in São Paulo, Belo Horizonte, and Paris. I visited Brazil when the murals were there in 2011. At the time, I said that Brazil had a much more important guest than me. I meant war and peace. As you know, Portinari himself was warned by his doctors to stop working on the murals because he was becoming sick from the lead paint. But he refused, and he literally gave his life to finish these masterpieces. He never lived to see them installed. Ladies and gentlemen, please join me in a moment of silence to honor the memory of this visionary artist. Thank you.
Portinari is no longer alive, but his legacy will live forever at the United Nations. Let us realize his vision and move from war to peace. Muito obrigado. Thank you very much. Thank you. Muito obrigado. Muito obrigado. Quero agradecer em nome de tantos dos meus companheiros do projeto Cotinho. Obrigado. Muito obrigado. Muito comovente estar dentro de vocês em um momento desse. Muito obrigado mesmo. Obrigado. Desculpem se me alonguei um pouco demais.